iniciar mais uma atividade do projeto Nosso Esporte, Lazer e Inclusão, tá? E eu queria comunicar a vocês que estamos no nosso último mês do projeto, tá? O mês de março é o último. No final do mês a gente vai ter o exame de faixa e o encerramento. Então aproveitem as aulas que a gente ainda tem para poderem treinar antes do exame, tá bom? Certo. Então, passo a palavra para os instrutores. Vamos iniciar a atividade de hoje. Tá, vamos lá. Isso. Faça a perna, mão na cintura. Ich. Ni. San. Yung. Ku. Ponta do pé. Ich. Ni. San. Yung. Go. Ro. Eleva o pé, vamos girar. Ich, ni, san, yon, go. Do outro lado. Ich, ni, san, yon, go. Troca o pé. Ich, ni, san, yon, go. Do outro lado. Ich, ni, san, yon, go. Junta bem as pernas. Ich, ni, san, yon, go. Musubidachi. Vamos agachar. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Aí, afasta bem a perna. Pegando a ponta do pé. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Ro. Aí, mantém a ponta do pé para cima. Abaixou. Ich. Ni. San. Yon. Go. Ro. Mão atrás da cabeça. Ich. Ni. San. Yon. Go. Roku. Aí, abaixou e olhou para cima. Ich. Ni. San. Yon. Go. Roku. Mão na lateral do corpo. Ich. Ni. San. Yon. Go. De um lado para o outro. Ich. Ni. San. Yon. Go. Ro. Aí, afasta bem a perna. Estica os braços. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Roku. Alonga bem a lateral. Ich. Ni. San. Yon. Go. Roku. Eleva o braço lá atrás. Ich. Ni. San. Yon. Go. Roku. Estica bem a mão na frente. Palma do dedo para baixo. Ponta do dedo para baixo. Palma da mão para baixo.
Ponta do dedo para baixo. Palma da mão para cima. Gira um pouco para fora. Palma da mão para baixo. Para fora. Isso. Cruza os dedos. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Go. Girando. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Para outro lado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Prepara o Uraken. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Os dois juntos. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Mai. Na frente. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Os dois juntos. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Prepara. Lateral. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Os dois juntos. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Troco. Esticou bem. Gira. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Contrário. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Puxa bem o braço lá na frente e olha para o outro lado. Trocou. Cotovelo lá em cima. Trocou. Ai, amei. Fechar a mão. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Toco. Dedo por dedo. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Relaxa o pulso. Lateral. Tico. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Ai, mão no ombro, girando. Ichi, ni, san, yon, go. Pro outro lado. Ichi, ni, san, yon, go. Ai, mão na cintura, olhando para cima e para baixo. Ichi, ni, san, yon. Go. De um lado para o outro. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Orelha no ombro. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Gira o pescoço. Ichi. Ni. San. Yon. Go, para outro lado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Ah, muscubidachi. Ei! Vai cruzar o braço aqui do lado, ó. E volta. O outro. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dobra os cotovelos aqui na frente. Aí vai só abrir até aqui, ó, até a largura do ombro e voltar. Um, dois, três,
Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora vai dobrar eles aqui, ó. Aqui em cima, do lado da cabeça. Vai esticar e voltar. Estica e volta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Junta a palma de mão com palma de mão aqui na frente. Agora a gente vai subir e descer. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Solta um pouquinho. Agora a gente vai colocar as mãos aqui atrás da cabeça. Vai olhar lá pro teto e vai apontar os cotovelos lá para cima. Mantém. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Voltou aqui no meio. Agora vai olhar lá pro chão e fecha os cotovelos. Mantém. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Mão na cintura. Vamos soltar o quadril um pouquinho agora. Para um lado, para o outro. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ó, aí vai subir o joelho, toca no cotovelo e volta. Um lado, o outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Solta novamente um pouquinho. Agora a gente vai tocar o pé aqui, ó, na parte de dentro do pé. Vai um lado, vem o outro. Trocando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Atrás agora. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pontinha do pé, ó, vai subir na pontinha do pé e esticar os braços lá para cima. Sobe na pontinha do pé e estica o braço lá em cima. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para finalizar, a gente vai fazer a elevação do ombro junto com a respiração. Então, puxa o ar, eleva os ombros e solta, desce. Puxa o ar, eleva os ombros e desce. Puxa o ar, subiu os ombros, desce. Então, aí, gente, agora a gente continua com a parte técnica. Vamos fazer levantamento de joelho. Ichi, ni, san, yon, go, loku, nana, hachi,
Ju, agora é cruzado. Ichi, ni, san, yon, go, loku, nana, hachi, kyu, ju. Agora vamos fazer maigeri, chute para frente. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora é outro lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Relaxa um pouquinho. Agora vamos fazer esqui alto. A altura do queixo. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana. Altura do estômago. Ichi, ni, san, yon, ha, kyu, ju, ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora vamos fazer defesa alto aqui, braço de baixo aqui sobe, defende a testa. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, ju. Agora vamos fazer defesa médio, que braço de defende para lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora é pra baixo, agora é braço de cima que desce. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora vamos ficar hanshi kodachi. Vamos defender para lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Muito bem, relaxa um pouquinho o braço e a perna. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora vamos fazer tsuki dobro. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu,
Ju, agora vamos fazer só com o braço direito, aquele movimento que faz círculo. Ich, só uma volta. Ni, san, yon, go, lok, nana, hachi, kyu, ju. Agora é o outro lado. Ich, ni, san, yon, go, lok, kyu, ju. Agora vamos fazer dois juntos. Ich, ni, san, yon, go, lok, nana, hachi, kyu, ju. Muito bem. Vamos subir da hachi. Lei. Vamos fazer kata, pessoal? Vamos lá. Junta o pé. Musso de dati. Vem. Vou virar, fazer com vocês o kata. Vamos lá. E oi. Kata. Taiti. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Yon. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Yon. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Ai, me. Vem. Vamos lá, vamos fazer de novo. Só que agora todo mundo contando comigo, hein? Pode abrir o áudio, Simone, pode abrir o áudio do Daniel. Certo, vamos lá. Conta junto. Vamos lá. Vamos contar junto comigo. Tá. Vamos lá. Vem. Vamos lá. E oi. Aqui. Kata taichi. Isso. Ichi. Ni. San. San. Yon. Ichi. Ai, caramba. Ni. San. San. Ichi. Ichi. Ni. Ni. San. San. Yon. Yon. Ichi. Ni. Ni. San. San. Ichi. Ichi. Ni. Ni. San. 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 Ichi. Ichi. Ni. Ni. San. San. Yon. Yon. Ichi. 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 Ni. Ni. San. San. Ichi. Ichi. Ni. Ni. San. San. Yame. Yame parou. Quer dizer, parou. Ei. Muito bem, pessoal. E aí, como que passaram o carnaval? Estamos bem. Ah, eu tô indo da manhã, Gaba. Tá na casa da sua irmã? Não, eu tô na casa da minha amiga, Lúcia. Ah, a minha irmã mora aqui, ó, do lado. O que você fez de bom? Não, eu comi sorvete, passei um pouco.
Agora não dá para passar porque tá quente, né? Eu vou esperar o sol baixar. Mas sábado eu tô de volta. Entendi. E você, Dani? Fez nada. Fez nada? Sábado a gente tá de volta. Pode falar. Olá, Simone. Dani tá mostrando a atividade que eu pedi para fazer. Você fez um chocalho, né? Com caixa de leite, né? Não, ele é muito fofo. Além de ser fofo, é muito criativo. Peraí, é que eu tô longo. Simone, deixa eu ouvir o Daniel, peraí. Fala, Dani. Tá. Eita, oh. Que longe. Tá, mostra a máscara. Ficou muito legal. Ah, muito lindo. Parabéns, viu, Dani? Obrigada. Oh, é, de manhã, ó, escuta eu agora. De manhã o César avisou no grupo, né, que é o último mês de projeto nosso. Esse projeto é um pouquinho mais curto, né? Sim, então aí claro, a gente tem poucas aulas, tá? Sim. Uhum. E hoje, o que eu quero de vocês? Na verdade, eu quero do Dani, né? Porque a Simone, ela sempre sugere uma atividade de meditação, né? Sim. E eu queria saber, Dani, o que você gostaria de fazer de atividade na quarta-feira? Na quarta? Não tenha? Próxima... Não tenha? É. Atividade... É, fazer... Tô junto com você. Colocar escadinha no chão e pular. Fazer o quê? Colocar escadinha no chão e pular na perna. Ah, não, pular que nem tá assim, né? Ixi. Colocar a escada de agilidade no chão e pular. Tá, mas vamos pensar em alguma coisa que não seja tão para vocês cansarem, né? Porque vocês já vão fazer a aula. Sim, de atividade física. Uhum. Né? E, por exemplo, essa atividade a Simone não pode fazer. Não, impossível. Não. Impossível. Só consigo os professores. Peraí, Simone. Fora com a mão. Assim, saca assim, saca fora. Saca. É. Aí tem. Aí curtiu. É. Saca. É. Saca. Pega a bola e saca a mão. Amém. Pegar a bola e tocar a mão? Só tá, então a gente pode pensar em fazer essa adaptando para uma atividade de equilíbrio. Sim. Tá? Então, assim, a gente joga a bola para cima, toca na mão do outro, pega a bola, é isso? Isso. Tá. Isso daí dá. Tá. Isso dá pra fazer. Então, legal, essa daí a gente pode fazer sim. E agora pode falar os dois. Tem alguma outra atividade sem ser meditação que vocês queiram repetir, que a gente já tenha feito, que vocês já acharam legal, que a gente fez nas aulas online e agora a gente pode fazer no Senha? Eu quero fazer um desenho criativo. Cada um faz um desenho. Tá. Tem, Dani? Alguma atividade que a gente fez nesse tempo todo de aula online? E que agora a gente pode fazer no presencial. O que você acha legal repetir? E jogar a bola um copinho. Isso. A tampinha no copinho? Isso. A tampinha no copinho. Eu posso fazer, posso tentar. Tá, porque a bolinha não vai dar para levar. E tem que ser igual eu fiz aquela vez. Levar o copinho e a tampinha, tudo bem? Sim. Tá, essa então a gente pode. Essa eu consegui, mas eu posso tentar de novo. É, a gente tenta de novo, trocando as mãos, né? Que a maioria fez com uma mão só lá, né? Então, aí a gente faz com a outra. Beleza. Tá, então a gente faz essas atividades aí. A gente tem, acho que, mais três aulas, se eu não me engano.
E aí a gente, na próxima, já vai fazer essa que o Dani escolheu, da bolinha com a palma da mão. Não, beleza. Não, essa, aqui, essa daí dá para me fazer, porque eu faço sentada. Tá. E no último dia, a gente faz a meditação lá no Senha. Combinado, Simone? Não, beleza. Não, tranquilo. Podemos finalizar? Sim. Sim. Moço, que idade, hein? Dá 25. Vem.